é originalmente um defesa lateral direito, mas que pode jogar em várias posições. O número 78, Lajami, é originalmente um defesa central. Remate Cristiano e está feito. Está feito o segundo Cristiano, o terceiro do Al-Nassr. Desta vez, a segunda opção de celebração pelo português. Mas aí está feito mais um gol para Cristiano, o 11º. Este de pé esquerdo invadiu ali a área do Adalá e desferiu um remate. Tal como há pouco o Talisca, também este creio que foi à malha lateral. Aí está Cristiano Ronaldo a ter algum espaço, a arrancar ali, a deixar o defesa para trás e a desferir o remate para a malha lateral, pela parte de dentro obviamente da baliza. Remate forte e colocado. A bater ali Mijatović, aí está.